E o vigilante de uma farmácia no bairro de Casa Forte, no Recife, ficou ferido depois de reagir a uma tentativa de assalto. De acordo com a Polícia Militar, às 10 horas da noite de ontem, dois homens chegaram a essa farmácia aí da Avenida 17 de Agosto e anunciaram um assalto. O vigilante Ivanildo Tavares de Santana reagiu, houve troca de tiros. Ele aparece aí, ó, nessas imagens de um cinegrafista amador sendo socorrido logo depois de ter sido baleado no ombro. Os assaltantes fugiram sem ser identificados.